A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, você acredita em milagre? Você acredita nos dons de Deus, no livramento, no que Deus fala, irmãos, na boca do seu servo, irmão, o que Deus promete, irmãos? Cada um de nós tem um testemunho lindo para contar, né, irmão? Creio que a nossa querida Irmandade tem um testemunho sobre sua vida, sobre o que você passou até agora, né? Eu tenho bastante. E as promessas de Deus vêm se cumprindo a cada dia nas nossas vidas, né, irmãos? Irmãos, e por este motivo, eu vou colocar aqui um lindo testemunho, irmãos, que aconteceu nesta segunda-feira, irmãos. Irmão, você crê no milagre de Deus? Você crê nas promessas de Deus? Então eu te convido, irmãos, irmãs, apreciadores da obra de Deus, almas testemunhadas, para você ouvir esse testemunho, irmãos. Que esse Deus que nós servimos, irmãos, é um Deus verdadeiro, não é um Deus de fantasia, não, irmãos. Essa obra é obra de milagre, irmãos. É obra de revelação, irmãos. Pode os montes se abalar, pode a crítica ir bater de frente, mas nós estamos firmes no Senhor Jesus, irmãos. E vamos colocar aqui para aumentar a sua fé, irmã. Para aumentar a sua fé, irmãos. Com certeza, cada um de nós estamos esperando algo do Senhor, irmãos. E ouvindo esse testemunho, como este que vocês vão acabar de ouvir, irmãos, creio que você vai esperar mais um pouquinho no Senhor, porque a sua vitória, a minha, a nossa será grande. E você, alma testemunhadas, apreciadores da obra de Deus, também tem para você bênção, porque Deus faz com quem Ele quer, irmãos. Ele opera milagres com quem Ele quer. Seja crente, não seja crente, este Deus é maravilhoso. Vamos ouvir na comunhão, irmãos? Estou junto com vocês, irmãos, neste dia, para nós ficar na comunhão. Coisas boas temos que divulgar para a nossa querida Irmandade. Peço a todos vocês, queridos, deixa os seus comentários, irmãos. Dê o seu joinha que ajuda bastante este canal a subir, irmãos. Porque o YouTube entende, quanto mais joinhas, melhor, irmãos, o canal tem que ser. Tá bom, irmãos? Estou aguardando vocês aí dando joinha e essas maravilhas que nós vamos acabar de ouvir, irmãos. Creio que você que gosta de contar as maravilhas, gosta de contar as bênçãos, o que Deus faz no meio do nosso povo, do povo dele, irmãos. Creio que você vai compartilhar para um filho, para uma nora, para uma irmã, para uma tia, um tio, para uma mãe, para um pai, para que eles ouçam o que é bom da parte de Deus. Estou junto com vocês, queridos. Vamos ouvir na comunhão? Fiquem todos na santa paz de Deus. Tenha um bom dia. Fique com Deus, querido. Até o próximo vídeo. Deus seja louvado. Nosso caro irmão Clodoaldo é ancião na Praia dos Ingleses, em Santa Catarina. Deus seja louvado. Dou graças a Deus pela vida eterna, pela salvação, Deus ter me chamado, me sustentado. Irmãos, comecei a congregar no ano de 70. Eu sou pernambucano, sou ali do Recife. E o Senhor chamou uma tia minha aqui na Zona Leste, morava aqui em São Paulo, e enviou ela no Cais da Graça. Dou graças a Deus. E o Senhor nos trouxe aqui para São Paulo, nos anos 70. Aqui Deus me chamou no Santo Batismo. Em 79, o Senhor nos levou para Santa Catarina. E assim, dou graças a Deus, ali em Florianópolis, o Senhor tem nos abençoado.
e feito muitas obras na minha família, na família da minha esposa também. E ali, irmãos, pegamos, tinha uma congregação de madeira, 6x8, uma pequena casa de oração. Hoje, pela misericórdia de Deus, nós temos 60 congregações ali, louvado seja Deus. E o Senhor tem nos abençoado. Eu, graças a Deus, por mais essa preparação e aqui participar das santas reuniões, entrego saudações e levarei as vossas saudações com a paz de Deus. Amém. Assim, irmãos, dou graças a Deus, enquanto muitos milagres Deus tem feito rapidamente, posso deixar de agradecer a Deus. É uma grande obra que Deus fez para minha esposa, enquanto sofremos um acidente muito grave, amados, ali nos anos 93, e a minha esposa é organista, e ela também ensina música, ela machucou muito o braço, irmãos, deu a impressão que ela ia perder o braço direito, e fiz uma oração ali na rodovia: Senhor, a tua serva precisa dos dois braços para tocar, das duas mãos. Ele é organista, faz um milagre. E, irmãos, chegando, serva de Deus, ali no hospital, um grande hospital regional, ela teve uma parada cardíaca, irmãos, e ficou um bom tempo ali, sem voltar à vida, desespero muito grande. De repente, Deus visitou ela, irmãos, e voltou à vida, e Deus selou ela naquele momento com a promessa, a evidência de novas línguas, aleluia. E Deus fez um grande livramento, ela não perdeu o braço, nem os movimentos. Até hoje ela toca, ensina música e me ajuda no meu ministério. Assim, dou graças a Deus, muitas obras Deus tem feito, Deus há de preparar outra oportunidade. Por tudo, Deus seja louvado. Nosso irmão Jefferson é diácono na Suíça. Deus seja louvado. Amém. Sou grato a Deus nessa noite pelo perdão dos meus pecados e coroa da vida eterna que o Senhor oferece no céu. E assim, junto de todos vós, formos firmes e fiéis, herdaremos a coroa da vida eterna. Trago saudação da minha comum, que é em Sierre, na Suíça, e de Lausanne, onde Deus dá a graça de atender, para vos saudar e desejo levar saudação de todos vós com a santa paz de Deus. Amém. Irmãos, quero agradecer a Deus nessa noite em rápidas palavras uma obra que Deus fez agora há pouco tempo. Foi marcado um batismo e teve um menino que pediu batismo, o Rian, um menino de 13 anos. Ele pediu batismo, mas depois ele falou com a minha filha, conversando com a minha filha, falou: Gabi, eu pedi batismo, mas eu queria uma confirmação de Deus na minha vida, e é da vontade de Deus, ou se foi da minha carne, eu gostaria que Deus me selasse com a promessa. Agradeço a Deus, irmãos, que ali a minha filha falou: Rian, busca de Deus, quem sabe Deus se sela antes do batismo. E um dia, irmãos, Deus preparou antes, uma semana antes do batismo do Rian, indo fazer uma visita na casa dele, junto da mocidade. Ali fomos orar para agradecer o alimento, irmãos. E ali uma virtude muito grande nos tomou naquela oração, uma oração simples e rápida. Aleluia! Minha filha olhou para mim e falou: papai, dá um abraço no Rian. Glória a Jesus, irmãos. Eu saí de onde eu estava, eu fui e abracei o Rian. Na hora que abracei ele, deu selo ele com a promessa do Espírito Santo. Eu voltei para o meu lugar, irmãos, do meu lado estava o Pedro, irmão do Rian. Eu dei um abraço no Pedro, Deus batizou o Pedro também com a promessa. Eu agradeço a Deus, irmãos, que naquele batismo eu fui até Genebra, onde que foi realizado aquele batismo.
Quando deu início, levantou Pedro e Rian para se trocar. Entrou os dois irmãos para se trocarem. E quando eles estavam os dois se trocando, levantou também um Davizinho, um músico, um menino de 13 anos também, tocava violino. Ele sentou na minha frente, irmãos, e ele dava glória, glória numa virtude muito grande. Deus falou para mim: abraço, Davi. Eu abracei o Davizinho também. Deus selou ele com a promessa do Espírito Santo. Glória a Jesus, e o nome de Deus está sendo glorificado. A mesma visitação que me visitou naquele dia, glória a Jesus, eu sinto nesta noite aqui, aleluia, e poderoso é Deus, irmãos, para passar aqui, dar um abraço em nós, aleluia, e mostrar que está na nossa vida, aleluia. Rogo de vós as orações para que o Senhor possa nos guardar no tempo que ficarmos aqui e no nosso retorno também. Agradeço a Deus por essa força. Deus seja louvado. Jean é cooperador na França. Deus seja louvado. Amém. Em primeiro lugar, agradeço a Deus pelo perdão dos meus pecados, a coroa da vida eterna que o Senhor me oferece, que se guardar a fé, um dia verei a face de Deus como ela é, junto com todos vós. Agradeço a Deus também, irmãos. Em primeiro lugar, quero trazer a tal saudação da Irmandade de Troyes na França, e quero levar a vossa com a santa paz de Deus. Fiz um compromisso com aquela irmandade, irmãos. No último culto que congregava, éramos 11. Mas eu falei: irmandade daqui de Troyes, vou vos levar dentro do meu coração. Vou pedir para a irmandade do Brasil, onde Deus é a graça de congregar, aleluia, para orar pela irmandade de Troyes, aleluia, para que a mesma glória que está aqui, irmãos, possa nos visitar lá também. Aleluia. Glória ao nome santo do Senhor. Eu agradeço a Deus, irmãos. Quero agradecer toda a irmandade aqui presente. Olho no lado das irmãs, vejo algum cabelinho branco. E quero agradecer a irmandade, as irmãs, os irmãos que oraram para nossa mamãe. Foi meu irmão que testemunhou agora. A irmã Eunice foi orada. Ali foi anunciado alguns cultos no online no braço, para que orasse para a irmã Eunice, que sofreu um AVC. O Senhor completou a obra na vida da minha mamãe, a levando para seu reino de glória, irmãos. É assim, quando nós falamos, o Senhor fez uma obra, mas a obra completa é quando o Senhor nos leva dessa terra, irmãos. Porque muitos o Senhor liberta, volta a errar, e muitas vezes cai do caminho e perde o direito da salvação. Mas bem-aventurado aquele que o Senhor completa a obra na sua vida. Aleluia. Irmão, em rápidas palavras, o Senhor me trazia em frente, o meu irmão testemunhando, o Senhor me trazia em frente. O ano passado, eu tinha um desejo muito grande, o Senhor falava: Senhor, prepara. Já fazia 11 anos que eu não vinha para o Brasil, irmãos, 11 anos. Eu falei: Senhor, prepara de uma forma especial. Eu quero voltar no Brasil, eu estou precisando, Senhor, preciso. Irmãos, é uma expressão que a gente fala assim: preciso dar uma recarregada na bateria, irmãos. Mas sabe o que é isso, dar uma recarregada na bateria? É essa virtude, é essa glória. Aleluia, Jesus. Aleluia. Porque onde há clamor, irmão, nós ouvimos a oração. Uma brasinha, outra brasinha, o fogo pega mesmo, irmãos. E o nome de Deus é glorificado, irmãos. Eu sei que essa virtude, e sobretudo a visita de Deus, aleluia, vai nos acompanhar. E aí, irmãos, pedindo para Deus, o Senhor preparou de uma forma especial na reunião do ministério em Turquã, no norte da França. Anunciei para os irmãos que o Senhor estava preparando e eu vim para o Brasil. Isso foi em abril do ano passado. E que, relatando para alguns irmãos da nossa região local, alguém comentou assim: é, Jean, você está indo para o Brasil, você vai comer churrasco e certamente vai para a praia. Eu olhei para ele e falei: ô Senhor, Tu sabe o desejo do meu coração, Senhor. Aleluia. Eu
preciso tanto da tua misericórdia, Senhor. Tem um povo sedento, aleluia. A França, irmãos, é um país que tem 70 milhões de habitantes. 1.000 que tomam Santa Ceia, mais ou menos. Dá para ter uma ideia do que é isso, irmãos? Certamente, toda essa igreja aqui reunida passa da população cristã na França, irmãos. Dá para ter noção disso, irmãos? Dá para ter noção disso, irmãos? Glória a Jesus. Eu tinha feito um propósito, Senhor. Eu preciso de mais, Senhor. Preciso de mais, Senhor. Preciso de mais, Senhor. Se for da tua vontade, me sela com a promessa, Senhor. Aleluia. Irmãos, confesso para os irmãos que não fui para a praia. Confesso para os irmãos que não fui comer churrasco. Mas eu tenho certeza, irmãos, aleluia, que o Senhor ouviu o desejo do meu coração no movimento de oração. O Senhor veio, me batizou com a promessa e o nome de Deus está sendo glorificado. Que presente, né, irmãos? Vale mais que muito churrasco, irmão. Vale mais que muita viagem. Aleluia. E assim o Senhor tem dado a graça, irmãos. Voltei com a bateria recarregada. Mas eu falei, Senhor, eu quero mais, Senhor. E o Senhor preparou, estou aqui de volta, o nome de Deus está sendo glorificado, irmãos. Glória ao nome santo do Senhor. Orem por nós, irmãos. Orem pela obra de Deus na Europa. Apresente, mas apresente mesmo. Sabe, quando a gente está na fartura, a gente não tem fome. Quando a gente se alimenta, a gente não tem fome. Mas lembra daqueles que têm necessidade da fome do que está do alto, irmãos. Pense. Ore. Ore com carinho pela Irmandade de Troar, irmãos. Aleluia. Em nome de Deus vai ser glorificado. Oxalá que o Senhor dará a graça de voltar o ano que vem e falar que o Senhor já começou, aleluia, a fazer um renovo na nossa vida, naquele lugar. Aleluia. E se Deus der a graça, eu vou voltar aqui para contar. Agradeço a Deus por essa força e seu nome seja sempre louvado. Amém. Aleluia. Venham, irmão, não vamos perder tempo, não. Os irmãos de outros estados, venham agradecer a Deus, mandar de estar sedenta para ouvir maravilha. Venham. Vamos. Venham. O Neto é cooperador. Aqui na cidade de Itapetininga. Deus seja louvado. Amém. Agradeço a Deus pela coroa de vida eterna no céu. Eu for um filho firme e fiel. Também de onde eu tenho passado. E também como congregação, trago e levo a saudação ali para o recanto dos Alciati, Itapetininga. Com a santa paz de Deus. Amém. Servo de Deus falando o glória. Para quem quer receber o dom de Deus e a promessa do Espírito Santo, a receita é essa. Só dá glória a Deus. Eu conheci um menino de 7 anos. Estava no quintal brincando de carrinho. Daqui a pouco ele começava a dar glória, um atrás do outro. A mãe estava lavando roupa. Que tanto meu menino dá glória. Foi lá ver. Chegou lá, ele estava brincando com uma serpente. Serpente ia para dar o bote, ele dava o glória, ela caía para trás. Até que ele olhou para a mãe e falou, olha mãe. O que eu vou fazer com a serpente? Deu 7 glórias, saiu uma faísca do céu, deu na cabeça da serpente e Deus matou ela na hora. Quem crê da glória a Deus, que o mal da tua vida, Deus vai matar na glória da tua boca aqui hoje. Eu agradeço a Deus, irmãos. Rapidinho, o senhor pediu para contar só essa obra. Casal simples na minha casa, servo de Deus, e junto dele estava o Gabriel, menino de 7 anos também, Gabrielzinho.
pai de chinela havaiana, camisa turrada, mãe com a sainha rasgada, e nós tomávamos café. Vamos agradecer a Deus que eles iam embora para o sítio. E naquela oração o Senhor veio e batizou Gabriel com a promessa do Espírito Santo. Caminho de Deus é caminho da simplicidade. E quando Gabriel falava em língua, o Senhor falou para mim: está vendo o Gabriel? Fala para ele que ele vai tocar violino, vai ser homem de Deus. E aonde ele passar, ele vai ser conhecido o menino do milagre. Acabou a oração, levantei, chamei o Gabriel e passei um recado para ele. O pai e a mãe choravam, não entendia nada. Foram embora. No outro dia de manhã, a mãe do Gabriel me liga em pranto e choro. Paz de Deus, irmão Neto, eu falei amém. Estou na porta do hospital. O caso do Gabriel, desde que ele nasceu hermafrodita com os dois sexos. O hormônio dele é 99% feminino. E desde que ele nasceu, os médicos diziam: bota a saia no Gabriel, deixa o cabelinho dele crescer, é irreversível. Glória a Deus. E ela contando, e ela falou: e depois de ano, foi marcada a cirurgia para o Gabriel. Só que mediante o que Deus fez ontem na tua casa, batizou Gabriel com a promessa. Prometeu que ele vai ser violinista, vai ser homem de Deus. E aonde ele passar, vai ser conhecido o menino do milagre. Eu cheguei na porta do hospital, chamei a junta médica e falei: ó, não põe a mão no menino. Quero que faça toda a bateria de exame novamente. Aí ela deu um grito: não, o resultado saiu. Eu falei: então conta, o 99 voltou normal. Os médicos espantou, pegou o Gabriel, levou no quartinho. Quando tirou a roupa da criança, Deus curou a parte genital do Gabriel. Quem crê, dá glória a Deus, que o fogo de Deus vai passar na guarata, vai passar para a alma, vai passar para a carne. E o que o diabo falou que não dá, hoje vai dar. Que pro homem não tem jeito, Deus vai dar jeito na tua vida. Com Gabriel, uma semana depois saiu em jornal: filho de pais crente, hermafrodita, oração cura o menino. Quem crê da glória a Deus, que você não recebeu de pé, você vai receber de joelho, tua libertação e a tua cura para tua casa. Sobre a tua Deus, por tudo Deus seja louvado. Não perca a comunhão. Ora também. Aleluia. O irmão Jamil é ancião em Guaratinguetá. Deus seja louvado. Dou graças a Deus pelo perdão dos meus pecados, a vida eterna, se for fiel até o fim. Agradeço ao Senhor também, que agora no dia 26 passado, completaram 53 anos que o Senhor me chamou nesta graça, nas águas do Santo Batismo. O Senhor tem nos guardado, tem nos ajudado, tem nos livrado. Irmãos, e ouvindo essas obras, já estou contente de estar aqui. Deus permitiu de... Já faz 4 anos que não venho aqui na reunião, porque sofri uma queda e quebrei o braço. E quando quebrei o braço, esse braço virou para trás. Irmãos, e quem foi cuidar falou para mim: nunca mais esse braço seu vai se mexer. Você perdeu o braço. E eu falei: Senhor,
Como que eu vou fazer batismo? Como que eu vou atender a tua obra? O adversário falou que eu perdi o braço. Mas o Senhor falou assim, não, você não perdeu. E eu dou graças a Deus. O braço não levanta, mas já fiz um punhado de batismo já, louvado. Dou graças a Deus, irmão. Muitas obras Deus tem feito, milagres, libertações. Ouvindo os servos de Deus contando, irmão, sinto da parte de Deus de passar para esta igreja. A igreja está numa comunhão gloriosa e o Senhor já está fazendo obra aqui. E Deus vai mudar o dom de muitos que estão aqui. Dou graças a Deus que numa época Deus permitiu, um casal de irmão levou eu e minha esposa na Argentina. Irmãos, ainda na Argentina chegando, andamos bastante ali naquele país. Chegamos num lugar por nome de Mission Tacalé. Lá nós fizemos uma visita para uns índios e convidamos os índios, irmãos, para ir poder congregar. E os índios foram, irmãos. Lá convida um, vai a tribo inteira. E aí convidou, foi todo mundo lá. Chegou lá, na hora do culto, o irmão cooperador falou para mim, irmão, o irmão atende o culto para nós outros. Eu falei, não, irmão, não vou atender, porque eu não sei falar nem a minha língua, que é o português, quanto mais o castelhano. Ele falou, não, irmão, atende, atende, atende. Eu falei, não, não vou atender. Ele levantou lá e Deus seja louvado. A turma, amém. Nosso irmão do Brasil vai atender o culto para nós. Eu falei, irmão, eu sou meio cara lavado, eu levantei. Levantei, Deus seja louvado, amém. Esqueci, irmão, o Senhor deu um branco, um preto, sei lá o que que é. E eu esqueci, irmão, que eu estava fora da minha nação, que eu estava numa outra nação e que ninguém me entendia. E atendi o culto normal, atendi o culto normal, contei obra e tal. E de vez em quando eu dava uma olhada para os índios, assim, a indiaiada olhava para o outro, batia no peito. Bom, glória a Deus. Terminou o culto, os índios levantaram, tudo vieram à frente, uma igreja pequena. E eu caí em si, falei, meu Deus, eles não entenderam nada. E agora vieram para me pegar, saí de tão longe para morrer aqui. Mas não era, mas eles vinham e abraçavam daquele aperto e falavam e tal. Não entendia nada, eu, tá bom, tá, obrigado, obrigado e tal. E eles falavam, falavam, e eu, muito obrigado, tá, tá. E já saí, quando eu saí eu perguntei para o irmão, falei, irmão, o que que eles estão falando? Ele falou, irmão, eles estão dizendo que Deus falou com a alma deles. E eles sentiram a presença de Deus. Falei, tá bom, glória a Deus. Mas eu não vou demorar muito não, deixa eu sair aqui. Já saí, quando eu saí lá fora, minha esposa estava brava. E o casal que nos levou falou, o que que você fez aí? Falei, o que que eu fiz o quê? Falei, o que que você fez? Nós só entendemos quando você falou, Deus seja louvado, e não entendemos mais nada. Irmão, o Senhor deu a graça de atender o culto em Tupi-Guarani. Não foi, não foi nem castelhano, foi em Tupi-Guarani. Os irmãos ficaram tão contentes, me deram uma Bíblia em Tupi-Guarani, irmão, acho que eu já virei ela para lá e para cá, não sei nem onde é que está escrito Bíblia. Mas que o Senhor fez, essa obra fez, e nós estamos aqui dando glória diante de Deus. De Guaratinguetá trouxe e levarei as vossas saudações com a santa paz de Deus. Convite está de pé para toda a irmandade e os servos de Deus também. Deus seja louvado. Nosso irmão Ayrton Arruda é ancião em Belém do Pará. Deus seja louvado. Amém. Agradeço a Deus por essa oportunidade tão gloriosa de estar congregado junto de todos vós mais uma vez. Sempre, todos os anos, Deus prepara de estar aqui. E nos vim alegrar o Senhor, como Deus deu na boca do servo de Deus, também recarregar as nossas baterias, né, irmãos? Nosso estado é um estado bastante grande. Irmãos, e também é pouquíssima irmandade. Temos muita necessidade da oração da igreja. Agradeço a Deus que meus primeiros passos foram nos corredores das igrejas. Irmão, sempre servindo a Deus desde a minha infância. Já são 54 anos caminhando nesse caminho santo.
Morávamos aqui em Campinas, junto ali nosso irmão Hildebrando, e Deus nos mandou ali, irmãos, para Mato Grosso e depois para o estado do Pará. Agradeço a Deus, irmãos, pela infância que Ele nos preparou, pela esposa, pelo casal de filho e já pelas netinhas que Deus tem preparado, cumprindo as suas promessas. E viríamos ainda as nossas gerações dando glória ao Senhor na congregação. Deus trouxe uma obra, irmão, Senhor Deus, contando aqui, irmãos, do selo da promessa. Um dia Deus deu a graça de nós atender um santo batismo, já uns 12, 10, 12 anos atrás, irmãos, no Igarapé. E um sol muito quente, irmãos, e a irmandade toda em cima do barranco. E a gente já dentro das águas, Deus visitava muita igreja, tinha vários convidados, mas ninguém batizava. Irmãos, e o Senhor não deixava sair das águas. De repente veio uma criança para ser batizada, 9 anos de idade. Irmãos, e passou a noite toda chorando e orando e pedindo, e disse que Deus tinha falado que ela ia batizar naquela manhã. Irmãos, e uma aflição tomou conta, porque quando eu vi, ela já tinha descendo já o barranco, já trocada já. Eu vi uma criança muito miúda. Eu disse assim: meu filho, você tem 12 anos? Ele falou assim: não, só tenho 9. Mas meu filho, os irmãos me perguntou para você, se você é selado com a promessa. Eu não sou, irmão, mas Deus falou essa noite que eu vou batizar. Eu falei: Senhor da glória. Os pais dessa criança estão aí, os dois vieram no barranco, mas a irmã de um lado, o irmão do outro. Eu falei: irmão, os irmãos não explicou para ele não pode se batizar. Ele falou: irmão, a gente já falou para ele, mas desde as 2 horas da manhã que ele está orando, irmãos, e Deus mostrou para ele que ele vai batizar. Santo é o nome do Senhor, irmãos. Naquela hora, irmãos, coloquei a mão sobre a cabeça daquela criança e falei: irmandade, eu não dou conta nem da minha alma, não vou dar conta da alma dessa criança, mas se a irmandade clama a Deus aqui agora, poderoso é Deus, só mandar um vento veemente aqui, balançar essas árvores, balançar essas águas, e Deus descer com o Espírito Santo. Glória ao nome do Senhor, irmãos. Quando terminei de falar, o Senhor mandou agitar aquelas árvores de uma tal maneira, irmãos. Quando a criança olhou para cima, Deus selou aquela criança com a promessa do Espírito Santo. Glória ao nome do Senhor, irmãos. Todos os dias são dias de festa, irmãos, mas hoje Deus marcou uma festa especial para nós aqui, amados. Batismo, nós já tinha passado mais de 20 minutos dentro das águas, já tinha cantado uns 5, 6 hinos, não tinha batizado ninguém. Deus chamou 7 almas para essa graça gloriosa. Vamos atender uma missão na ilha do Marajó, irmãos, um lugar bastante longe, difícil, e um diácono foi comigo. Irmãos, e Deus prepara da gente sempre fazer as viagens com recurso próprio. Irmãos, aqui nos grandes centros, sempre Deus tem que preparar as coletas de viagem, mas na nossa região a gente não tem condições. E a gente faz 40, 50 viagens por ano, mas sempre atendendo reunião de mocidade, reunião de conselho, batismo, às vezes Santa Ceia, mas sempre na porção que Deus prepara para nós. Irmãos, e fomos atender umas 2 missões, irmãos, no sábado, e uma missão na sexta-feira à noite, um batismo e 2 Santa Ceia. Irmãos, e o diácono disse assim: irmão Ailton, eu sinto de fazer a despesa do irmão nesta viagem. Tá bom, meu querido, Deus que te abençoa. Irmãos, e saímos na sexta-feira de manhã. Sexta-feira à tarde chegamos, irmãos, a travessia bastante demorada na balsa. Irmãos, e fomos de carro, tinha que andar bastante lá para atender outra missão. Irmãos, e Deus abençoou que fomos ali, Deus abençoou bastante nas missões. No domingo de manhã, irmãos, iríamos retornar. Irmãos, a balsa era na hora do almoço. Irmãos, e quando chegou domingo cedo, ele disse assim: irmão Ailton, nós temos mais 3 missões para fazer ainda. Eu falei: não, tem o irmão, as minhas eu já acabei. O irmão agora vai lá fazer as visitas do irmão, eu levo o irmão onde o irmão quiser, mas eu estou em paz. Ele falou: não, irmão, eu acompanhei o irmão na missão do irmão, agora o irmão acompanha o irmão na minha missão. Eu falei: tá bom, eu vou acompanhar, mas não vou nem chamar para orar, e nem orar, vou só ver, vou te levar. Então tá bom, então vamos. Irmãos, e como ele falou que ele ia fazer a despesa da balsa, eu não tinha levado recurso para a balsa, tinha levado pouca coisa. Irmãos, e quando chegamos na primeira missão que ele foi fazer, uma casa pequena, uma casa de taipá, aquelas casas de barro, de adobo, chão batido, umas 3, 4 crianças correndo de um lado para outro, sem camisa. Glória ao nome do Senhor, irmãos. Irmãos e irmãs ali com uma panelinha pequena em cima de um fogão a lenha. A gente olhava, irmãos, para as prateleiras na parede e não tinha nada. Falei: Senhor Jesus, tem misericórdia. Irmãos, fomos orar a Deus. E a porção que Deus preparou que eu tinha levado, Deus pediu que eu deixasse ali. Irmãos, levantei a toalha da mesa, coloquei na parte de baixo, fomos embora, agradecemos a Deus. Fomos para outra casa,
temos um pouquinho pior a situação, umas 5 crianças, também uma casa de taipada, mesma maneira, chão batido, na frente temos uma atoleira, porque quando chove muito, ela chove todos os dias, no inverno chove todo dia, no verão chove o dia todo, irmãos, e muita água, inundava todinha a frente da casa da irmã, irmão, não tinha nem como arrumar, da mesma maneira, oramos, fomos embora, chegou na outra casa, da mesma maneira, resumindo, irmãos, deu a hora, 11 horas, fomos para a balsa. Descemos na balsa, irmãos, uma descida muito grande. Irmãos, e a balsa estava já ancorada, mas não tinha nenhum carro ainda. Irmãos, e Deus deu a graça de chegar devagarzinho. Entramos, encostei, bem lá no fundo da balsa. Uma balsa comprida, nos cabe mais de 40 carros. Irmãos, encostei bem lá no fundo da balsa. E quando eu manobrei, a gente entra de ré, já para sair de frente. Quando eu manobrei o carro, ele falou assim, irmão, deixa eu te falar uma coisa. Eu falei, pode falar, meu querido. Ele falou assim, eu falei para o irmão que ia fazer a despesa do irmão, mas naquela casa lá houve muita necessidade. Eu queria que o irmão me emprestasse o dinheiro de pagar a balsa de volta, e aí chega lá, eu reponho para o irmão. Eu falei, irmão do céu, tem misericórdia. Você não tem dinheiro para pagar a balsa? Ele falou assim, não tem, irmãos. Aquela casa lá que nós somos, a última casa, porque o último que eu tinha, Deus mandou deixar lá. Eu falei, pois é, irmão, na primeira casa que nós chegou, o que eu tinha também Deus mandou deixar lá. Glória ao nome do Senhor, irmão. E nisso já foi encostando um carro na frente, já não dava para sair mais. Encostou do lado, do outro lado, uma distancinha de 30, 40 centímetros um carro do outro. Eu falei, irmão, como é que nós vamos sair daqui agora? Desce aí, grita aí para nós sair logo daqui. Irmãos, quando ele abriu a porta do carro assim, já tinha uns 20 carros na nossa frente, já um acima do outro entrando. Eu falei assim, irmão, o que você fez, irmão? Olha aí que situação que nós estamos agora. Irmãos, o hino estava tocando ali, irmãos, o toca-fita tocando o hino ali. Irmãos, e de repente vem vindo um menino lá vendendo um biscoito. Irmãos, é um biscoito que tem na nossa região, um nome até meio esquisito, não vou nem falar o nome, é uns biscoitão grande, e vem ele vendendo um pacote de biscoito. Irmãos, e quando ele vem chegando perto, ele disse assim, ô irmão, compra uns biscoitos para nós comer na viagem. Eu falei, que viagem? Não sabe nem se nós vamos sair daqui, você ainda fica pensando em biscoito? Aí o senhor falou assim no meu coração, compra tudo esses biscoitos. E eu olhei embaixo no console do carro, irmãos, poucos trocados que tinha ali, irmãos, abaixei o vidro, o hino tocando bem baixinho, chamei o menino, ele veio no vidro, eu falei assim, meu filho, quanto que é esse biscoito? É tanto. Quantos biscoitos você tem? Tem tanto. Quanto que dá tudo? É tanto. Eu olhei embaixo assim, falei assim, ah tá, então não vai dar. Ele falou assim, por quê? Quanto o senhor tem? Faltava ali uns 4 reais, irmãos. Eu falei assim, falta aqui uns 4 reais. Ele falou assim, não, eu vendo tudo, senhor, pode pegar aqui, eu dou dinheiro pro senhor. Irmãos, e pegou aquele pacote de biscoito desse tamanho, passou pelo vidro, eu peguei ele na mão, joguei no colo do diabo, tá aqui ó, come, você vai nadando agora mesmo, vai comendo biscoito até do outro lado agora, glória ao nome do Senhor, irmãos. Peguei aquele dinheiro, irmão, juntei as moedas que tinha, entreguei na mão do menino. Quando o menino pegou o dinheiro, a lágrima rolou na sua face, ele disse assim, glória a Deus, aleluia. Aleluia. Eu disse assim, o que você falou? Ele disse assim, glória a Deus. Por que você falou glória a Deus? Ele falou assim, porque nós é crente, nós serve a Deus na congregação. Aleluia. Eu saí da reunião de jovens agora, é um culto que tem só para as crianças, e foi me explicando, irmãos, e disse assim, lá nós temos uma palavra, e o cooperador de jovens, que é o nosso segundo pai, ele pregou a palavra e disse assim, você passou necessidade a semana toda, mas hoje antes do meio-dia eu preparo a tua proteína. Aquela hora eu não aguentei, irmão, o Senhor me tomou na linguagem do céu. Ele disse assim, irmão, é servo de Deus também. Abri a porta do carro, nos abraçamos. O diácono deu a volta, começou nós três chorar e manifestar. O povo fez uma volta em cima de nós, pensando que nós estávamos passando mal. E irmãos, ele falou assim, eles estavam passando mal. Outros, não, esse aí está meio doido, deixa eles quietos aí. E nós estávamos lá chorando e dando glória a Deus, aleluia. Eu falei assim, meu filho, vai em paz, Deus te abençoa. Ele falou assim, meu barquinho está ancorado no pé da balsa. Acabou a reunião de jovem, minha. Eu falei para minha mãe da palavra, minha mãe disse assim, então vai meu filho, vai que você vai só uma vez na balsa, quando você chegar no final, você já vai vender todos os seus biscoitos. Ele falou, irmão, não vendi nenhum ainda, já cheguei no fim da balsa, mas o primeiro carro que eu cheguei de trás para frente, eu já vendi todos os biscoitos. Então vai em paz, Deus vai te abençoar, meu filho, serve a Deus com alegria. O menino foi embora e nós entramos dentro do carro.
Aí nós foi lembrar de novo. E agora, Balsa? Meu Jesus amado. O biscoito já estava ali no chão, ele nem estava no colo mais. E agora, Balsa? E, irmãos, os carros foram encheram e o rapazinho vem vindo com a maquininha lá, tirando os tickets. Irmãos, e vem pagando e vai dando os tickets. Irmãos, de repente chegou a nossa vez. E eu virei até a cara para o lado. Falei, senhor, põe uma palavra na minha boca aqui, senhor, vou falar alguma coisa para esse rapaz aí. E o irmão na comunhão também, nós na comunhão ali. Falei, senhor, tem misericórdia de nós agora. O irmão disse, irmão, e agora, irmão? Falei, irmão, a obra que Deus fez, nós vai nem que for por cima da água, mas aqui nós não vai ficar. Ele falou assim, irmão, eu já estava com medo de lavar a prata e limpar o chão. Falei, irmão, nós podemos limpar essa balsa aqui o dia inteirinho que não paga a nossa viagem, não. E, irmãos, e de repente o rapaz veio e bateu no vidro. Quando bateu no vidro, eu baixei o vidro devagarzinho, olhei pro lado assim, ele já colocou o papel em cima de mim assim. Quando eu fui pegar, ele falou assim, boa viagem. Já virou as costas e foi embora. Glória ao nome do Senhor, irmãos! Eu falei assim, peraí, por que eu vou embora? Por que boa viagem? Porque a sua balsa já está paga. A minha balsa está paga? Tá. Mas quem que pagou a minha balsa? Foi aquela primeira caminhonete brancona lá na frente. Eu falei, Senhor da Glória, tem misericórdia, Senhor. Nós entramos dentro do carro e choramos de novo. E começamos a manifestar o céu ali. Falei, Senhor, nós já vai embora agora para nossa casa. Louvado seja Deus. Aí depois falei, irmão, mas eu não estou contente. Vou lá nessa caminhonete ver. De repente, algum irmão que conheceu nós aqui pagou a nossa balsa. Nós estamos em missão, congregou com nós. E vamos lá dar uma olhada. Irmãos, e saí devagarzinho, passando no meio dos carros. Cheguei lá na caminhonetona branca, irmãos, toda peliculada, toda preta. Irmãos, e bati no vidro bem devagarzinho assim. O rapaz abaixou só metade do vidro. Afastou um pouquinho assim e esticou o braço. Quando ele esticou o braço, colocou a mão em cima de uma pistola desse tamanho assim, uns cromadas, cabo de osso, coisa mais linda em cima do banco. Eu olhei assim, falei, Senhor Jesus, tem misericórdia. Ai, que é isso, Senhor? Pelo amor de Deus, tem misericórdia. O coração saindo para a boca. Ele falou assim, pois não, Senhor. Eu falei assim, boa tarde. Ele, boa tarde. Eu falei, Senhor, me conhece? Ele falou, não. Eu falei, louvado seja Deus. Glória a Deus. Tem misericórdia, Senhor. Eu bravo assim para mim, por quê? O Senhor me conhece? Eu falei, não, Senhor. Eu sou o rapaz do carro lá, que o senhor pagou a balsa. Aí ele tirou a mão da arma, abaixou o vidro todo, falou assim, ah, é o senhor daquele carro lá? É, sou eu. Ele falou, pois é, eu sou o juiz dessa cidade. Eu vim para cá sexta-feira julgar uma causa. E quando eu fui aportar aqui nesse lugar para descer da balsa, eu rezei a Deus e pedi a Deus, se ele me desse uma guia na causa que eu tinha de dar decisão à tarde, o primeiro carro que eu visse entrar na balsa, eu ia pagar a balsa dele. Dá para nós dar glória para esta obra, igreja. Dá para sentir o Senhor aí nesta obra, igreja. La Maria, glória, Maria, aleluia. Glória ao nome do Senhor, irmãos. Agradeço a Deus por essa força, desejo levar a saudação de todos nós e trouxe a saudação onde Deus deu a graça de congregar com a santa paz de Deus. Amém. Deus seja louvado. Amém. Glória. Santo. Venham, irmãos, tem mais irmãos, venham, não percam tempo. Cira, cooperador na Inglaterra. Deus seja louvado. Amém. Agradeço a Deus pelo perdão dos meus pecados, a coroa da vida eterna. O Senhor me oferece se eu permanecer fiel à sua palavra até o fim. Agradeço a Deus pela promessa do Espírito Santo, a qual tem selado a minha alma.
pela joia que o Senhor preparou para ser a minha esposa e pela filhinha que nos tem dado, perfeita e com saúde. Trago a saudação da Irmandade ali da minha comum, que é Portsmouth, no sul ali de Londres, da Inglaterra. E desejo levar as vossas saudações com a santa paz de Deus. Peço perdão à Irmandade, que estou ainda gatinhando nesse ministério. O Senhor confirmou eu ali para cooperador no dia 11 de fevereiro, agora desse ano. Não faz nem 2 meses ainda. Irmãos, eu agradeço a Deus. O Senhor trouxe uma obra no meu coração para contar para a Irmandade. Acho que eu já até contei aqui nessa casa de oração no ano passado. Irmãos, eu e minha esposa, minha filhinha, nós pegamos Covid ali e eu fiquei um dia ruim, mas a minha esposa ficou muito mal, irmãos. Ela ficou 7 dias de cama e depois desse processo, a minha filhinha pegou também, não teve nenhum sintoma. E depois desse processo, o Senhor nos guardou em vida e passado, salvo erro, 2 meses, a minha esposa teve uma sequela desse Covid e o cabelo dela começou a cair, irmãos. E quando ela levantava, irmãos, ela levantava da cama, eu recolhi o cabelo dela com as duas mãos, irmãos. Fiquei muito desesperado porque a minha esposa ficou muito triste com essa situação e nós entramos em contato ali com o NHS, que é o Sistema de Saúde da Inglaterra, e eles falaram assim para ela: isso é um efeito colateral e não tem o que fazer, você vai perder todos os cabelos. E ela ficou muito triste com aquilo. Entramos em contato com a nossa médica aqui do Brasil e a nossa médica sabe que nós servimos a Deus. E ela falou assim para minha esposa: Camila, eu conheço, tenho muitos pacientes com esse problema, mulheres. E ela falou assim: eu conheço que você serve a Deus e que onde você serve a Deus, as mulheres usam os cabelos crescidos. Mas eu vou te dar um conselho como médica, você precisa cortar o seu cabelo bem curtinho, porque ele vai perder o peso e vai te ajudar a você não ficar careca. E ela ficou assim muito desesperada com aquela notícia e ela me falou assim: ah, eu gostaria de ser ungida. E eu liguei ali para o nosso ancião, que ele é da cidade de Oxford e é mais ou menos 2 horas da minha cidade. E eu saudei ele, contei tudo isso que eu contei para a Irmandade e ele ficou um pouco mudo, eu até achei que a ligação havia caído e eu chamei ele e falou assim: irmão, você está me ligando e eu vou te aconselhar dentro da palavra. E na palavra está escrito assim, que as mulheres devem usar os cabelos crescidos. E a gente, como nós servimos a Deus, nós temos uma arma muito poderosa, que é a arma da unção. E eu falei: glória a Deus, essa era a confirmação que eu estava esperando. E combinei com ele ali, era uma terça-feira, para ele ir em casa na quarta-feira. E na terça, irmãos, eu fui congregar em Willesden, que é norte de Londres, dá mais ou menos 1h40 da minha casa, e eu agradeço a Deus que naquele culto, mais uma confirmação, o Senhor mandou na palavra a parte da unção. E na quarta-feira eles foram em casa, ele mais o cooperador, que é muito amigo nosso, o irmão Toscano conhece os dois, e foram ali em casa. E nós fomos buscar a face de Deus em oração, fizeram a unção, o Senhor nos visitou muito naquela unção, irmãos. E quando levantou da unção, o Senhor deu uma parte para o operador assim: nesta casa aqui o Senhor está deixando 2 moedas de ouro, uma para o irmão e uma para a irmã. E o ancião falou assim: e o Senhor me revela a parte dos talentos, vocês vão granjear os talentos. Eu agradeço a Deus, irmãos, que na minha mente, eu já era porteiro ali na minha comum, e a minha esposa estava aprendendo a música. E eu imaginei assim: ela provavelmente vai ser organista e eu vou continuar como porteiro, já estou granjeando o talento que o Senhor colocou na minha mão. Eu agradeço a Deus, irmãos, que eles foram embora
Uma semana depois, o Senhor libertou a minha esposa por completo. Irmãos, falo diante de Deus. A minha esposa, ela tomava banho, pegava os cabelos que caíam e colocava no azulejo do banheiro. Uma semana depois, não tinha um fio de cabelo. E eu agradeço a Deus que ela está aqui no nosso meio, liberta por completo. E no dia 11 de fevereiro, agora passado, nós estávamos ali em Oxford. Na sexta-feira nós fomos no aniversário do irmão amigo nosso. E no sábado nós estávamos ali, propositalmente, porque os irmãos do Brasil estavam ali e nós gostaríamos de congregar com eles. E para nossa surpresa, nós estávamos saindo do hotel para almoçar, o nosso diácono ligou, e me ligou, me saudou e falou que queria falar com a minha esposa. Passei o telefone para ela, ele começou a conversar com ela, e ela começou, ah, tá bom, ah, então tá bom, ah, louvado seja Deus. E desligou, me passou o telefone, eu não sou curioso, não perguntei que assunto que era, e falei, vamos para onde? Ela falou assim, o irmão Rodrigo, que é o nosso diácono, passou por irmão Euni, e o irmão Euni é o nosso diácono mais velho. Eu falei, passou por irmão Euni, por quê? Ela falou, você acredita que eu fui apresentada para a obra da piedade? Nós ficamos ali, ela ligou para minha sogra e ficaram conversando ali, e eu falando, e ela falando para mim, amor, eu não sei nem orar, eu não sei fazer nada. Eu falei, sim, mas o Senhor que coloca, Ele que dá as ferramentas, Deus vai te ungir com isso, Deus vai te dar a revelação, fica tranquila. E fomos conversando, e eu falei, para onde que nós vamos? Vai para qualquer lugar agora? Agora não tenho mais chão, estou aqui desesperada. Passado salvo eu, eu fui sair com o meu carro e entrei na rodovia. Quando eu entrei na rodovia, o nosso ancião me ligou e eu imaginei que ele ia falar alguma coisa sobre a minha esposa e ele, paz Deus, amém, tudo bem? Tudo bem, mas a Camila está aqui meia desesperada. Ele falou, fica tranquilo que Deus vai abençoar. E ele falou assim, e Deus preparou mais uma benção. Eu falei, verdade? Ele falou, é, Deus preparou um cooperador para Portsmouth. Eu falei, é. Ele falou, você sabe quem é? Eu falei, não. Ele falou assim, Deus preparou um companheiro para mim, é o irmão. Irmãos, eu confesso para os irmãos que eu perdi a respiração, não conseguia, a minha esposa está aqui de prova, eu não conseguia respirar, minha perna começou a ficar bamba, e eu na estrada não tinha acostamento para parar o carro, e estou com a perna bamba até o dia de hoje, irmãos. Peço à querida Irmandade que ore a Deus por nós, porque não temos nada, não tinha preparação nenhuma, nunca desejamos isso, porque o meu pai era cooperador na cidade de Carvalho, aqui, muitos conheceram o meu pai, nós víamos toda a luta que ele teve, mas se o Senhor nos confiou, nós vamos tratar com todo zelo, com todo carinho, ajudados pela Irmandade. Nós atendemos ali, tomam Santa Ceia 33, também o irmão contando ali sobre a França. Nós temos pouquinha Irmandade também na Inglaterra, um pouco mais que a França. E aqui, irmãos, vocês estão pisando em favos de mel. E nós estamos naquela terra seca, árida, cinzenta, mas se a Irmandade orar, nós temos certeza que o Senhor vai transformar aquela terra cinzenta em terra colorida. Glória ao nome do Senhor. Agradeço a Deus por tudo. Deus seja sempre louvado. Nosso irmão Raimundo, muitos já conhecem, mas alguns não, é ancião no Piauí. Deus seja louvado, irmãos. Também agradeço a Deus pela sorte
alcancei esta gloriosa graça em Cristo Jesus, que chamou nos dias da minha mocidade. Ele me tem preservado até o dia de hoje, me deu uma família cristã e muito tem me ajudado a servir a Deus. Eu trouxe saudações da nossa irmandade no meu retorno. Levarei as vossas com a santa paz de Deus. Irmãos, há 10 anos atrás, Deus preparou uma reforma na nossa casa de oração, lá em Teresina. Se fez necessário fazer uma galeria. E nós estávamos fazendo um trabalho naquele ano de 2013, e no período do feriado do carnaval. E precisava fazer um serviço lá em cima, e os irmãos, um irmão subiu em cima da laje do átrio frontal ali, e um irmão novo, alto, forte, baita do moção, uma família linda, 2 crianças pequenas. E ele, estes homens, muito trabalhador, muito forte, ele subiu lá para fazer o trabalho que fazia necessário lá. Subiu numa escada de alumínio, era alto, e a escada é em cima da laje, como expliquei. E ele, sem perceber, irmãos, o pé da escada de alumínio ficou em cima de uma extensão. E estava assim, aquela sapatilha de borracha, ele alto, ele começou a subir. À medida que ele foi subindo, o alumínio foi naturalmente cortando a proteção da extensão. E ele recebeu uma descarga elétrica muito grande. Tão grande que jogou ele, e ele caiu de uma altura considerável. Em seguida ele caiu, ele pranchou de costas, em cima da laje, e desfaleceu. E foi uma aflição muito grande, era terça-feira de carnaval, e nós estávamos no início, isso era 7 horas da manhã, nós começávamos às 6, e ele desfaleceu. Quando ele desfaleceu, o irmão Vitor, que é o outro ancião lá junto comigo, subiu lá, e é médico, o Vitor é médico, subiu lá e começou a fazer umas massagens cardíacas para reanimá-lo, trazê-lo de volta. Mas ele apagou. E nós entramos numa aflição muito grande, os irmãos começaram a chorar, e o irmão Vitor massageando e usando os recursos médicos lá. E ele não voltava. E daí a pouco o irmão Vitor olhou para mim e falou: irmão Raimundo, ele deu uma parada cardíaca. E nós entramos numa aflição ainda maior. As irmãs que estavam na cozinha vieram e começamos aquele pranto mesmo por aquele jovem nosso irmão, pai de uma jovem família. E o certo é que o irmão Vitor, depois que ele deu a parada, tentou reanimá-lo ainda mais 14 minutos. E os irmãos sabem que isso é tempo mais do que suficiente para faltar oxigênio no cérebro. Isso era dentro das condições da época, né, irmão? E eu lembro que daqui eu olhei, eu estava aqui dentro clamando a Deus, e o Movito olhou de lá para mim e falou: irmão Raimundo, o Movito estava suado de tanto esforço. Aí o Movito balançou e falou: irmão Raimundo, ele foi. Aleluia. Irmãos, me entrou um peso de responsabilidade tão grande. Nós estávamos em 3 anciães ali embaixo. E quando o servo de Deus gritou que um pranto tomou conta das irmãs e dos irmãos, eu chamei os irmãos, falei: irmãos, vamos orar. E ele estendido, o corpo do servo de Deus estendido em cima da laje. E nós juntamos aqui, abrimos uma oração, e o Senhor veio com a sua presença. E nos deu, queridos, uma virtude tão grande naquela manhã. Uma glória nos envolveu. E o Senhor deu uma oração. E naquela oração, com todo respeito, né, irmãos, as pessoas que estão, a todos que estão aqui, mas foi o momento, o Senhor me deu, de que eu estava orando, o Senhor deu de falar assim: Senhor, hoje é carnaval. Na oração eu falei para o Senhor: hoje é carnaval. Hoje é terça-feira de carnaval, Senhor.
Hoje a morte montou o seu banquete macabro de norte a sul desse país, de leste a oeste, ceifando vidas e anunciando o fim de vidas. Mas este teu servo está aqui não trabalhando pela morte, mas pela própria vida. Foi a oração que o Senhor deu. Então não deixa que a partida do teu servo, a morte lance mão de mais um prato para colocar sobre o seu banquete macabro neste dia. Quando foi dado de falar assim, Deus ressuscitou, nosso irmão Hélio lá em cima. Glória ao nome do Senhor. Ele levantou e começou a dar glória a Deus lá em cima. E eu ouvi a voz dele dando glória a Deus lá em cima da laje. Encerramos a oração, o irmão Hélio desceu. Irmãos, e foi uma alegria. Os irmãos, imagina, cada um queria dar um abraço e osculhar ele. Uma alegria nos tomou. O irmão Vitor me chamou e falou, irmão Raimundo, ele teve uma parada cardíaca de 15 minutos, ele precisa ficar em observação. Falei, bom, Vitor, irmão médico, faça o que fizer necessário, vou levar ele para o hospital para ficar em observação. Levaram ele, aí colocaram ele, muito jovem, colocaram, falou, o senhor fica aí, não saia daí, o senhor não pode estar em observação. Daí a pouco eu chamou o irmão Vitor, falou, irmão, hoje eu não amanheci o dia para vir para o hospital, amanheci o dia para trabalhar na obra de Deus, me leva de volta para a congregação. O Vitor levou, mas me chamou, falou, irmão Raimundo, ele não tem condição de trabalhar, o mundo não libera ele. Aí eu falei, senta aí, irmão Hélio, fica quietinho aí. Mas foi uns 20 minutos, ele me chamou também. Eu falei, irmão Raimundo, me libera, eu não estou sentindo nada. Eu falei, tá bom, você conta para mim o que que aconteceu. Ele falou, irmão, quando eu recebi a descarga elétrica, eu apaguei na queda, na verdade eu não vi nada, mas eu ouvi um grande clamor. Quando eu ouvi um grande clamor, veio uma mão, sim, com uma mão de um gorila, ele catou pelo meio como uma criança pega um bichinho de pelúcia e saiu me levando. Quando ele me levando, foi me levando, o clamor aumentou, veio outra mão, pegou naquele pulso, apertou e ele me soltou. Quando ele me soltou, voltou a minha consciência, os irmãos estavam orando lá embaixo. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. Vai trabalhar, irmão Hélio, vai trabalhar. Está lá, só mais um, meu irmão, assim. Uma obra que Deus me trouxe, muita irmandade já me viu contar, mas foi um socorro. Eu tinha abertura de uma casa de oração para fazer numa cidade do extremo sul do Piauí, na divisa com a Bahia, chama Avelino Lopes. É uma cidadezinha pequenininha, isoladinha, bem isolada, lá só tem ônibus até sexta-feira. No final de semana nem tem ônibus nem para ir nem para voltar, né? Só durante os dias úteis, enfim. E um irmão me levou porque o meu carro estava ruim, e eu nem falo isso quando conto, mas na verdade aquele irmão que me levou era meu genro, e ele tinha comprado um carrinho novo, e ele falou, leva o senhor lá, porque o meu estava ruim, e minha filha também foi, e nós saímos nós três. E quando nós chegamos para cruzar a Transamazônica, ali que ela corta o estado do Piauí, que ela entra, irmãos, vi um comando de guarda, era a polícia militar rodoviária, mas eles estavam fazendo um pente fino mesmo, e bastante carro parado, animais silvestres aprisionados, né, e pessoas também recolhidas, e guincho, e mais uma operação policial grande, ali é um eixão, né, irmão, a Transamazônica é um eixo. E tranquilo, o guarda mandou parar, nós paramos. O guarda me falou, o documento do carro. E eu aqui, tranquilo, o menino pegou o documento do carro, passou para ele, o guarda falou, um documento novo. Ele falou, mas esse é o documento novo, o carro tem 10 meses só de uso. Aí o guarda falou, mas está atrasado 2 meses, talvez você não saiba, mas o vencimento segundo o final da placa. Me segue aqui, por favor. Eu falei, ai meu Deus, misericórdia, estava atrasado já 2 meses. Fomos lá e ele passou para quem estava comandando toda aquela operação lá, que era uma tenente da Polícia Militar, uma jovem senhora, bem militar mesmo. E ele passou para ela e ela nem olhou, ela só falou assim para ele, faz a apreensão e recolhe para o pátio, manda rebocar para Floriano. Aí o menino ficou apavorado, né? Ficou apavorado, o guarda falou, me segue aqui para preencher o laudo de apreensão. Aí ela saiu assim e eu fui em busca dela, da tenente, cheguei assim por trás e falei assim para ela, bom dia, tenente. Ela virou-se para mim, mas quando ela virou-se para mim, ela foi
que verdadeiramente a nossa luta é contra as hostes espirituais da maldade. Quando ela se virou para mim, eu vi que ela foi possuída por algo que me reprovou, né? Que me rejeitou. Ela falou, pois não, o senhor deseja? E eu falei, tenente, eu queria um instantinho da atenção da senhora, eu estou nesse carrinho que a senhora está mandando apreender. Tenente, eu sei que a senhora está correta, a senhora está dentro do que lhe compete, a autoridade, a lei. Mas eu queria humildemente explicar uma parte para a senhora. Eu estou nesse carrinho, eu sou um servo de Deus, nós somos servos de Deus, eu tenho uma missão em Avelino Lopes. E à medida que eu explicava isso, ela ia fechando os semblantes, ela ia rejeitando no olhar. No movimento dos lábios, ela ia me rejeitando. E eu falei, eu vou em Avelino Lopes, tenente, eu tenho uma missão lá a cumprir na obra de Deus. E eu não posso falhar, tenente, lá não tem como ir hoje. Nós somos cidadãos. Ela falou, naquele carro lá? Eu falei, a senhora libera para nós. Ela falou, aquele carro? Naquele carro o senhor não vai para lugar nenhum, o senhor não vai para lugar nenhum, ninguém, esse carro não sai daqui. Eu vi que ela falou forte, eu falei, tenente, talvez eu não soube explicar, deixa eu detalhar um pouquinho para a senhora. Eu sou um servo de Deus, ancião da obra de Deus, eu estou indo lá fazer um batismo. Então eu estou indo lá cumprir um mandamento da palavra de Deus. E estou indo lá até levar um bem social para aquela comunidade, porque a palavra de Deus forma bons cidadãos, falei assim para ela, até bons cidadãos a palavra de Deus forma. Então eu peço a senhora humildemente, tenente, me libere, eu tenho que ir, Deus me manda lá. Ela falou, o senhor não vai. Aí ela pôs o dedo em riste, assim, no meu nariz. É uma autoridade, ela era uma tenente, né? Ela pôs o dedo em riste no meu nariz, ela falou, o senhor não vai. Naquele carro o senhor não vai para lugar nenhum. O senhor não vai sair daqui, daquele carro para lugar nenhum. Eu falei, tenente, o meu intento não é irritar a senhora. Absolutamente. Absolutamente, tenente. Mas eu peço a senhora, só mais esta, fiz um arzinho assim de riste, só mais esta vez, tenente. Aplique as multas, tudo que a senhora achar, julgar necessário, está correto. A senhora aplica as multas lá em Avelino Lopes, segunda-feira nós pagamos. Mas, tenente, me libere. Humildemente eu peço a senhora, me libere, eu preciso ir. Ela falou, o senhor não vai. Ela falou, sabe o que, que o senhor é? O senhor é muito teimoso. É o que o senhor é, teimoso. Ela abriu assim, eu falei, sim, senhora. Né? Falou, então, não vai. Chamou outro guarda, falou, manda tirar tudo que tem naquele carro lá e faz já a vistoria, já mandei preencher o lado da apreensão e faz a vistoria. Aí eu recuei, né, aí eu falei para ele, falei assim, filho, vamos lá tirar as coisas do carro. Aí fomos lá, começamos a tirar as coisas do carro e o motorista do guincho, que estava rebocando para Floriano, viu tudo isso. Aí ele chegou e falou assim, eu ouvi aí, mas o senhor não pode ficar nesse meio do nada aqui, nesse deserto, tem essa senhora com vocês. Ele falou, fale com ela, que se ela liberar, eu vou rebocar o carro para o pátio, levo vocês comigo e deixo vocês em Floriano, numa pousadinha onde... E quando ele estava falando aquilo, eu estava, é mesmo, né? Mas aí passou uma caminhonete da polícia militar assim, ele falou, ah, quem está chegando aí é o coronel. Isso aí é um coronel. Aleluia. Eu falei, eu vou pedir ao coronel, não vou pedir para ela, né? Ela me rejeitou. Irmão, quando aquele coronel desceu da caminhonete, que eu cheguei e falei, coronel, bom dia. Foi o contrário. Quando ele virou-se assim para mim, aquele homem foi tomado por uma paz. Ele me olhou sóbrio. Ele me olhou com respeito. Falou, bom dia. O que eu posso ajudá-lo? Eu ia pedir a carona. Eu falei, coronel, estou naquele carrinho ali. Ele está sendo rebocado para o pátio porque está atrasado 2 meses o documento. Quando eu falei assim, ele me interceptou. Ele falou, não. Ele gesticulava com as duas mãos. Ele falou, não. O senhor precisa ir a esta viagem. O senhor vai à viagem. Aí eu falei, mas coronel, a tenente. Quando eu falei, a tenente, ela chamou, a tenente, vem aqui. Aí ela chegou e falou, libera o carro dele. Irmão, eu pensei que ela ia infartar. É. Pensei que ela ia infartar. Ela falou, mas coronel, o carro dele está 2 meses atrasado. Aí do jeito que ela pôs o dedo em riste em mim, ele pôs o dedo em riste nela, falou, tenente, eu estou mandando, libera o carro dele. Ela falou, mas coronel, nós já fizemos até a vistoria. Eu falei, cancela, tenente. Ele gesticulava com as mãos, falou, cancela, tenente. Ela falou, mas até o laudo de apreensão está preenchido. Ele falou, rasga, tenente. Aleluia, rasga, tenente. Ele precisa ir, ele vai. Glória ao nome do Senhor. E eu caladinho ali.
Ele precisa ir, ele vai. Aí o coronel falou para mim, pode pegar o documento do senhor e pode passar e boa viagem, vai com Deus. É. Aí o coronel saiu. Quando saiu, ela seguiu atrás. E o nosso ancião mais antigo lá de Teresina é tenente da Polícia Militar. Né? E ele sempre nos conta coisa do quartel, da caserna, como que é, né? E uma vez eu lembrei que ele falou assim, que é difícil para um militar ver um superior desfazer o que ele fez aos seus subordinados, né? Então, é muito difícil para militar isso. E eu cheguei de costas, ela estava falando, as costas dela, falou, tenente, coronel, tudo que o senhor me pedir, eu faço. Mas não desmanche isso que eu já fiz na presença dos guardas. Antes dele responder, eu entrei e falei, com licença. Eu disse, com licença, eu olhei para ela e falei, tenente, eu falei para a senhora, avisei a senhora que eu estava ao mandado de Deus. Ele pegou e falou, não. O senhor não tem satisfação a dar a ela e nem a ninguém. Pode pegar o carro e ir embora. Aleluia. Peguei o carro, passei, fiz a abertura da congregação, Deus chamou 23 almas nas águas do Santo Batismo. Eu estou glorificando a Deus. Agradeço a Deus por essa oportunidade. Nesta mesma via, irmão, houve uma época em que o nosso irmão Correinha, que é ancião de Carapicuíba, naquela época era o ancião da música. E o irmão Correia foi lá no Piauí, é até engraçado isso, aí foi Deus que fez. E o irmão Correia foi no Piauí para resolver um assunto do encarregado regional em São João do Piauí. E ao estudo naquela situação bem extrema, né, o irmão Barros, o ancião mais antigo, ligou para mim e falou, Raimundo, meu filho, irmão Correia, precisa ir em São João do Piauí, nós precisamos ir lá. Ninguém tem carro, meu tá assim, o outro tá assado, o outro tá daquele jeito, só tem você. Você leva nós lá? Eu falei, leva, irmão Barros, nós vamos lá. Só que o meu carro era um Fiat Premium, aquele primeirinho que saiu, né? E o meu Fiatzinho, ele não tinha luz de ré, nem de freio, só tinha farol alto, não tinha seta. Não tinha buzina, não tinha nada. E tinha 2 anos de atrasado o documento do meu carrinho, estava 2 anos atrasado. Alguém pode dizer, como é que o irmão andava nesse carro, né? É que o irmão Barros, tenente, né, que eu falei, que nosso senhor antigo, ele falou assim para mim, quem parar você em Teresina, nas Blitz, você pode falar que é meu irmão. E liga para mim que eu falo com eles. Tá bom, era assim que eu andava, todo de cabeça erguida, né? Porque ele me parava, seu irmão, tenente Barros, né? Vou ligar para ele. Mas naquele dia, nós batemos de frente, irmão. Quando eu cheguei na... Peguei eles, não falei nada disso. E eles saíram conversando o assunto e eu toquei. Quando eu cheguei lá na mesma rodovia, de longe eu vi. Mas, irmão, naquele dia, tinha tudo lá. Era Polícia Rodoviária Federal, Polinter, Polícia Florestal, Polícia Civil... Polícia Federal, mas irmão, mas era tudo quanto a autoridade policial, fazendo um pente fino lá, para pegar uns tráficos das riquezas da Amazônia, que é para o Recife, Salvador, enfim, tava um salseiro lá, né? Mas muita gente presa, algemada, e quando eu vi aquilo lá, eu falei, meu Deus, 2 anos atrasado, não funcionava nada, e um guarda bem alto, assim, de longe, ele já me mandou encostar. E era assim, Polícia Rodoviária Federal, instrumento, seta, liga, freio, transforma, farol, tudo, instrumento. Aí pegava o documento e ia para Polinter. Aí, Polícia Florestal, não sei o quê, cães farejadores. E era uma sequência, todo mundo passava naquela sequência. Aí eu nem seta dei, porque não tinha mesmo, joguei o carrinho para o acostamento. Aí eu falei, já vai perceber nisso que não tem seta, né? Que misericórdia, senhor. E os dois anciãos aqui conversando, o irmão Correio, o irmão Barros, né? Aí naquela época não tinha fotografia na habilitação. Então eu peguei o documento atrasado, coloquei embaixo. Aí em cima coloquei a habilitação e por último minha identidade, tinha que apresentar. E o documento bem embaixo. E parei e falei, senhor... Está na tua mão, servo de Deus tem missão, e eu baixei. Aí ele pegou assim, meus documentos, falou, Raimundo Furtado da Costa. Eu falei, sim, senhor, seu guarda, sou eu. Mas o meu nome é um nome comum, não é, irmão?
Ele olhou, leu novamente e falou: Raimundo Furtado da Costa. Falei: sim, senhor, seu guarda, sou eu. Ele olhou assim para o alto, para o azul do céu do Piauí, sem nenhuma nuvem. Olhou para mim e falou assim: você não faz parte da família famosa? Eu falei: faço. Aí ele me devolveu tudo e falou: então você tem passagem livre aqui, pode ir embora. Né? Porque quando ele perguntou: você faz parte da família famosa? Foi esta família que eu pensei. Eu não tenho um sobrenome famoso. Eu falei: faço. Pensei não no povo dele. Eu falei: faço. Falei: então você tem passagem livre. Me entregou, eu passei, levei e trouxe os servos de Deus em paz e estou glorificando a Deus por esta obra também. Então são muitas, irmãos, muitas obras, mas eu agradeço a Deus por esta boa oportunidade. Assim, irmãos, eu dou graças a Deus. Este ano completa 33 anos que eu venho em São Paulo, nas reuniões de ensinamento. O Senhor tem nos guardado, nos ajudado, sido nosso ensinador de justiça. Muitas obras Deus tem feito, mas uma obra, assim, bem urbana, né? Bem urbana. Eu morei uns anos aqui no interior de São Paulo, em Campinas. E eu tinha uma viagem para fazer para o Piauí, irmãos. E eu, minha mãe, uma irmã conosco, e minha esposa estava grávida, eu já tinha uma filhinha de 1 ano e meio, bagagem de nós tudo, coisa para irmandade, um trombone por mão, 4 pneus para uma perua Kombi, isso num Fusca 1300, a viagem era num Fusca 1300. Irmãos amados, e antes da viagem, o Fusquinha era 7.4, né? Foi 89, já tinha 15 anos, 14 anos de uso. E eu, no último dia que eu fui no trabalho, eu peguei minhas férias, meu salário, e tinha aquelas carteiras que a gente coloca, irmãos, colocava talão de cheque. Então ali tinha documento do carro, ali tinha meu salário, ali tinha minhas férias e quero o dinheiro da viagem todo, ali tinha meus documentos pessoais, ali tinha meu talãozinho de cheque, ali tinha tudo, estava tudo ali. Naquela época, eu trabalhava na distribuidora de Bíblias e Inários da Central de Campinas, no Bonfim, e era grande ali o movimento, e nós fazíamos uma intercalação, perdão, a palavra não é essa, mas nós intercalávamos um dia mais cedo para atender os irmãos da região. E numa quinta-feira, que era o último dia que eu ia trabalhar, então eu tinha que sair mais cedo, eu saí 5 horas da tarde, e quando eu cheguei na porta da firma, tinha uma Brasília estacionada atrás do meu carro, irmão, e lá na Brasília, uma pessoa mal encarada do banco do carona, sem camisa, eu cheguei e falei: amigo, você pode tirar a Brasília um instantinho para eu sair com o meu carrinho? Estúpido, bruto, mal educado, falou: não vou tirar carro para ninguém. Eu falei: mas eu preciso sair, eu tenho um compromisso. Ele falou: tira você. Eu falei: então você dá licença, porque eu preciso ir. Entrei na Brasília, liguei, ele falou que o carro não era dele, deu um ré de 3 metros, peguei meu carrinho e fui embora, mas larguei minha carteira lá dentro da Brasília. Com tudo, documento do carrinho, meu talão de cheque, férias, dia de férias, larguei tudo lá, num carro que eu nunca vi, uma pessoa que eu nunca vi, peguei o meu carrinho e fui embora. Irmão, Deus mandou contar isso aqui. O Senhor vai socorrer alguém por isso aqui. E eu fui, cheguei em casa, troquei, fui para a congregação, procurei a carteira, não encontrei, falei: acho que deixei na empresa. Fui, sem documento, sem nada, no outro dia voltei, procurei, virei, mexi, enfim, abreviando. Sexta, sábado, domingo, segunda-feira pela manhã, eu falei: Senhor, a tua palavra diz que os teus 7 olhos decorrem sobre toda a terra. Nada é desapercebido a ti. Tu sabes onde está o que é meu, o fruto do meu trabalho. Senhor, mexe. Solta o que é meu, Senhor, que está preso. Tem piedade. Tinha sido na quinta-feira e eu fui para a empresa. Quando eu fui, 9 horas, ligou. Aí o telefonista falou: Raimundo, tem uma mulher que quer falar contigo. Eu falei: mulher?
Falou, sim, não é irmã, é uma mulher. Quando eu atendi o telefone, aquela pessoa falou assim, eu falei, alô? Ela falou, qual é o teu nome? Era uma voz de mulher, eu falei, escuta, senhora, a senhora quer saber o meu nome? Identifique-se. Eu falei, fala logo o teu nome, para eu saber se é de uma carteira que está aqui em casa, que desde que essa carteira entrou aqui, entrou um inferno na minha casa, de tanta guerra, de tanta dor, de tanto desastre. Falei, ah, é, senhora? Oh, minha senhora, meu nome é Raimundo Furtado da Costa. Ela falou, é isso mesmo, vem aqui, tira daqui. Ninguém consegue nem olhar, ninguém consegue pegar. Tira daqui. Falei, minha senhora, qual é o endereço da senhora? Ela me pegou e me falou, mas ela morava num antro de tráfico de drogas e de crime tão cruel que lá não morava nem mesmo cidadãos. Era uma coisa tremenda. E eu falei, como que eu vou entrar naquele lugar? Aí dois irmãos foram comigo, eu entrei naquele lugar, quando eu parei na porta que ela indicou, ela veio segurando a minha carteira, irmão, com todo respeito, desta maneira. E eu olhando, e aquela mulher apavorada, eu baixei o vidro do carrinho, ela falou para mim, quem és tu, hein? Eu falei, eu sou filho do Deus vivo, essa carteira é minha. Ela jogou no meu colo, falou, ninguém pegou nada, some, vai embora daqui. Tava tudo certinho, eu tô aqui dando glória a Deus, pelo amor. O senhor vai encontrar alguma coisa na grande metrópole aqui perdida, meu filho de Deus. Outra coisa singela, o irmão Tasso desceu, mas ele vai subir, já já. Outra coisa singela, querida irmandade. Um dia eu tinha uma viagem para fazer uma missão para atender, muitos já me ouviram contar isso. E eu estava numa prova tão grande, que nós não tínhamos o que comer, minha luz cortada, minha água cortada. Eu tinha que viajar para atender a obra de Deus, eu ia para longe. E naquela manhã, minha filhinha de 4 aninhos ouviu a buzininha do vendedor de algodão doce. Passou fazendo a buzininha. Quando a buzininha tocou, ela tinha 4 aninhos, ela chegou para mim com os olhinhos cheios de esperança, mas falou assim, não tem dinheiro, né, papai? Eu falei, não tem, filha. O papai não tem, era 50 centavos, era 30 centavos. Eu falei, eu não tenho, minha filha. Ela, tá bom, paizinho. E saiu de 4 aninhos. Mas aquilo me transpassou a alma. A minha filha queria um algodão doce, eu não poder dar, só um pai sabe o que é isso, que dor é esta. E aquilo me amargou as entranhas, eu fiquei amargo. Aleluia. 2 horas da tarde, eu viajei. Eu ia com um diácono que ia me levar, e eu viajei. Quando foi 2 horas da tarde, irmão, criança com fome, muita irmandade já me viu contar isso, eu já mostrei isso lá para muitos. Tinha minha casa aqui, o vizinho de frente, o vizinho de lado, que era uma casa de esquina, de lado, do vizinho da frente. Lá no quintal dele, portanto, uns 70, 80 metros da minha casa, tinha uma mangueira. E era um casal, eles eram médicos ou enfermeiros. Saíam cedinho de branco, só voltava tarde da noite, né? Trabalhava os dois, não tinha filho, e a mangueira estava carregada de mangas. Mas carregada de mangas maduras. 2 horas da tarde, esta mesma pequena pegou assim no dedo da minha esposa e mostrou que dava para ver do patiozinho e falou, mamãe, compra uma manga para mim. Aí minha esposa falou, filha, não tem dinheiro para comprar manga. Pede, mamãe. Filha, não tem ninguém nesta casa, eles não param aí, trabalham. Aí a criança começou a chorar, parte era fome, né, irmão? A verdade, parte era fome. Aí minha esposa falou, filha, vamos orar, vamos. Uma tinha 4, outra tinha 6, a outra tinha 8 aninhos, mandou as 3 orarem. Irmãos, e chegou uma irmãzinha em casa, que até hoje está lá. E a minha esposa pediu, falou, filha, enche uma bacia d'água, era outubro, muito calor, enche uma bacia d'água para sentar esta mais nova de 4 aninhos, para não desidratar, um tempo muito seco. E a irmãzinha estava enchendo a bacia d'água, e as crianças saíram. Quando as crianças saíram da oração, o irmão, veio um vendaval. Desse tipo retebuinho que veio. E aquele vendaval veio e a menina olhou jogando tudo para cima, a irmãzinha. E o vendaval chegou e chacoalhou a mangueira, rodeou a mangueira e começou a cair manga. E uma das mais bonitas lá de cima desprendeu e essa não caiu. E ela começou a vir para a minha casa, a manga começou a pairar. Ela pairou no ar e começou flutuando vindo para a minha casa. E lá vem aquela manga de 450 gramas vindo para a minha casa. Quando a irmãzinha viu, falou, mancando.
Deus, olha uma coisa aqui. Olha uma manga voando aqui para casa, meu Deus. Olha isso aqui. Minha esposa correu, a manga vinha terminando de passar por cima do telhado do vizinho. E não era rápido, não. Ela vinha quieta, não. De maneira tal, chega, ela vinha tremente. A manga vinha tremente. Ela veio, passou por cima do telhado, passou por cima da rua, cruzou a rua por cima da fiação de poste e caiu dentro da bacia d'água. Glória ao nome do Senhor. Minha esposa falou: pega, minha filha, esta é tua. Glória ao nome do Senhor. Irmãos amados, ela me avisou, Deus me libertou e cumpri a minha missão. Dou graças a Deus por tudo. Rogo as vossas orações. Deus seja louvado, irmãos. Então vamos aguardar a palavra. Nesta santa comunhão aguardemos a revelação que Deus dará a um dos seus servos. Veremos a santa palavra de Deus.